você acha? Como é que você nunca chega tão cedo? Eu não cheguei cedo, sua vaca. Eu ainda nem saí. Tá doente? Doente é a puta que te pariu. Ih, não precisa se zangar não, hein? Só perguntei. Vou perguntar. É? Só perguntou pra perguntar? Só que fica sabendo que hoje eu tô com um ovo virado, beleza? Por que, meu bem? Você não sabe não, né? Eu não sou adivinhona? Você não é adivinhona? Hã? Vai ficar bancando engraçadinha pra cima de mim? É? Eu vou arrebentar essa sua cara, você vai ver só. Poxa, você tá me machucando. É, você não viu nada ainda. Aí me solta! Te fiz nada! Não fez, sua filha da puta? Não fez nada? Hã? Eu não te fiz. O que foi que eu te fiz? Hã? Tá bancando a idiota? Ai, eu juro, hã, que eu não sei! Me traz essa merreca ainda. É o que tem pra hoje. Ai, caralho. Olha o que você fez. O que eu fiz, né? E aí? Você quer que eu te falo por que eu não saí hoje? A sua cabeça é o seu guia. É, é mesmo. Eu não prendo ninguém. Você não prende ninguém? Sua arrombada. Não prende ninguém. E aí? Sou miserável? Hein? Deu pra lembrar o que você me fez ou não? Quer mais? Você tá aí com onda. Onda? Você que me apronta outra presepada dessa, que não vai ser seu bracinho. Você tá achando que eu sou o quê? Otário? Você tá, hã? Você tá pensando que eu sou quem? Hã? Você tá me machucando? É? Foda-se. Abre o jogo de uma vez. O que foi que eu te fiz? Já foram fazer alguma fofoca de mim pra você? Já sei quem foi. Foi aquela vadia lá do 102, né? Só pode ser ela que te encheu a cabeça. Pensa que eu não sei. Vive dando em cima dos machos das outras. A perimenta não pode ver ninguém bem. Mas ela vai ver. Porque comigo, meu bem, não vai ter bafo, não. Eu corto a cara dela com a gilete. Ai, cala a porra dessa boca, você é cínica pra caralho, hein? Você sabe muito bem que a mina do 102 não tem nada. Ela não me manja não, vado! Ah. Se ela se assanha pro teu lado, eu engrosso. Olha aqui, vado, eu já vou logo te avisando. Se eu estiver batendo caixa com ela, eu faço um azar. E você sabe, porra, que eu faço o mesmo. Eu não tô aqui pra ser corneada. Pra uma jogada fora daquelas. Você entendeu? Gostoso. É? Vai ficar essa matraca. Ah.